Eu trabalho até matéria no ano 2014. Empresa de assistência técnica de São Rosa, de Minas Gerais, vinculada à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Né? Lá está o endereço, Avenida Rádio Cavaca, Belo Horizonte, o site da EMATER, toda a parte do Escritório Central. Missão: promover e desenvolvimento sustentável por meio da assistência técnica e extensão rural, assegurando a melhoria da qualidade de vida da sociedade mineira. Essa é a missão nossa da EMATER. Unidades regionais da EMATER, todos os regionais da EMATER do estado de Minas Gerais, está naquele mapa. A unidade regional, ela é composta por um gerente regional, coordenadores técnicos, apoio administrativo, assistentes administrativos, serventes, escritório local, extensionistas e administrativos, no caso de Santo André. Eu, Júnior Manuel Gomes, eu, Joseli Aparecido Souza. E a gente tem também, dentro da EMATER, um parceiro, né, que é funcionário da prefeitura, um companheiro, que é o Eric, né, o Eric nos apoia, principalmente no viver, na parte informática, né, que eu não tenho nada disso. Unidades regionais de Lavras, composto por 38 municípios, com escritórios locais, representando 4,80% de presença no estado de Minas Gerais. Em matéria de regional de Lavras, é a maior regional no estado de Minas Gerais. Tá? EMATER possui 793 municípios conveniados. Está presente em mais de 93% dos municípios mineiros. EMATER hoje só perde para a Polícia Militar. Equipe Regional de Lavras. Nosso gerente regional, Marco Antônio Fábio Júnior, coordenadores técnicos. Antônio Martinez, Flora Aparecida, Marco Antônio Canestro. Os administrativos, nós temos Cleusa Bastos Ribeiro, Francine Aparecida, Panoni, e Silvana Lete Silva Oliveira. A Francine é a ministra das Finanças, é a mulher do dinheiro. Equipe local da Santa Fé, Júlio Manuel Gomes, como especialista local e administrativo. Funcionário da prefeitura, cedido para a EMATER com documento, Joseli Aparecido Souza. A Joseli recebe o salário da prefeitura, mas todos os custos, com diária, com algum treinamento que porventura venha acontecer, todo o custo dela é custeado pela EMATER. Apenas recebe da prefeitura o salário de como funcionário. Número de empregados, total de empregados 2027, técnico tem 1.520, administrativo 15,7 funcionários na fonte de pagamento da EMATER. Fonte de recursos, ali está 2013, mas é o 2014 que está valendo. Principais produtos agropecuários do município de Santo André das Letras. Em primeiro lugar, vem o milho com 3 mil hectares de milho, com produtividade de 6 mil hectares, 6 mil quilos de hectares, 8 mil toneladas de milho. Muito pouco disso é explorado por pequeno agricultor. A maior parte tem grandes produtores, e o milho cultivado por pequeno produtor, na maior parte das vezes, mais de 90%, é para a confecção de cereais e tratado rebanho. Café, 1.100 hectares em produção, com produtividade média de 17 sacos por hectare, 18.700 sacos no município. Feijão, 150 hectares, com produtividade de 1.500 quilos, 225 toneladas de feijão produzido por município também. Leite, 2.525 matrizes, com 17.675 mil litros de leite dia. A maior parte dele, a região do Sobradinho, região lá de Cata Serra, vai para a Cruzilha. Alguma coisa vai para Minuí, virando a parte de Cata Serra. Vai leite para Boa Esperança, vai leite para Lavras, vai leite para Inaí, para Três Corações, e estava ainda até um tempo atrás para Pote-Claro, para Danone. Hoje não dá mais. Eucalipto, 3.700 hectares,
700 hectares, 3.750 hectares de eucalipto, 99% está no grupo Pelato, 1.312.500 metros cúbicos de eucalipto. Organizações e fortalecimento de forma associativa. Só também tem uma associação de produtores. Essa foto aí foi numa reunião que fizemos, um centro de evento. Nessa reunião, né, as representantes da associação estavam nessa reunião. Práticas ambientais adequadas. Produção de 50 mil mudas de espécies nativas e exóticas. Próximo. Práticas ambientais adequadas. Distribuição de espécies nativas adequadas à região para reposição arbórea e matas ciliares. Esse é o que o Edmond falou. Eu vivi que está na dependência da EMATER, que tem o trabalho meu, tem o trabalho do Edmond, então é um trabalho de pessoas da prefeitura, quando a gente precisa de mais gente para fazer um trabalho que precisa de pouco prazo e bastante serviço para se fazer em pouco prazo. A nossa parceira, né, a Prefeitura Municipal, através da Rose, coloca pessoas para nos ajudar. Práticas ambientais adequadas. Dia de campo, saneamento básico, fossa ecológica. Foi uma palestra que teve no dia 31 de julho, na Casa do Emprego e Renda, onde foi proferida uma palestra falando sobre a fossa ecológica, o tanque de evapotranspiração. Próximo. Aí a gente fizemos e marcamos um mutirão no mês de setembro do ano passado, na Escola João Cota, com a presença de pessoas da comunidade, alunos do oitavo ou nono ano da Escola Soldadinho, e fizemos e montamos essa fossa. A parte de alvenaria, a primeira parte da fossa, essa fossa é feita em duas etapas, foi feita por pedreiros da prefeitura. Agora, montagem da fossa, que foi o mutirão. Próximo. A fossa é feita daquela maneira. Tem um tamanho do buraco, vamos dizer assim. Ele é todo impermeabilizado com cimento. Tá? O fundo é com concreto. Ele vai, coloca-se pneus, pedras. Né? A pedra tem toda uma técnica para colocar em tamanho. Tá? Depois, próximo. A fossa é fechada, não vai nada em cima dela. Naquele efeito, aquele trabalho em volta da fossa, para que não entra no churrasco. Planta-se, cultiva-se bananeira em cima dessa fossa. Por que chama evapotranspiração? Quando se planta bananeira, outra planta, tipo inhame, taioba, lírio do brejo, ou até o copo de leite, que é uma planta ornamental que serve para jardinagem, essas plantas não sabem quanto de água elas precisam para sobreviver. Então, passa que elas sugam toda a água que está na cisterna, ela evapora, ela transpira e evapora. Então, ela suga a água, ela transpira e evapora. Só por isso chama tanque de evapotranspiração. Ele é ecológico por dois motivos. Tá? Primeiro que pneu, que é uma coisa que serve para juntar água criar dengue, mosquita dengue, ele é tampado. Ele não vai ser queimado, a maior parte, muitas pessoas, antigamente a prática é usar pneu para queimar carreira, para fazer de novo, para aplicação de novo, que é o nosso pneu. Né? Tem gente que está pondo fogo de pneu até hoje. Né? E é altamente poluente. Então esse pneu é guardado ali. A vida útil dessa fossa é de 23 a 30 anos. Essa fossa é reconhecida pela SUPRAN, Secretaria de Planejamento. Então, a fossa ganhou prêmios. Essa fossa é desenvolvida pela EMATER e ganhou prêmio do Globo Rural. Próximo. PIB total do município, 903.782.10. PIB agropecuário do município, R$ 1.626.884. O PIB agropecuário representa 2,42% do PIB. Então, eu não sei se outro setor, município, outra,
se outro setor tem um PIB tão expressivo quanto o PIB do agronegócio. Né? E Santo André é conhecido no mundo inteiro por ser uma cidade, né, que aqui sai quartzito para o mundo inteiro. Né? E ninguém fala de Santo André. Produz leite, produz café e produz milho. E o PIB ali é altamente expressivo. As ações de encontro do produtor rural em Santa Catarina foi ano passado. Tivemos uns 172 pessoas, né, agricultores familiares, participando do encontro. Né? Próximo. Projeto PNHR. 39 casas construídas no município de Santo André. A princípio, uma desistiu, que é o 38 casas. O valor de R$ 28.500 por casa, o ano passado, foi colocado no município de Santo André R$ 1.111.500, né? Através do projeto e Programa Nacional de Habitação Rural, ou Minha Casa Minha Vida, né? Que é mais popularmente chamado. Próximo. A foto das casinhas, né? Casinha de excelente, foto, por favor. Casinha de excelente qualidade, né? Todo o material foi entregue aos beneficiários e o beneficiário entrou com a contrapartida de 4 parcelas de R$ 285, uma por ano, dá um valor de R$ 1.140, e a mão de obra por conta do beneficiário. Né? A casa teve um prazo para ser construída, está para ser um segundo projeto para São Tomé. Basta que das 38 casas, duas sejam terminadas. Então, se não terminar essas casas, corre-se o risco de não sair o outro programa, o outro projeto, seriam mais 60 casas. E esse projeto, esses nomes já estão na Caixa Econômica Federal, tá? Eles estão sob aprovação. Tão logo concretizar as 38 casas, a Caixa deve estar me chamando para assinar mais 60 casas. Próximo. Projetos elaborados no PNHR, Programa Nacional de Aquisição da Alimentação Escolar, né? De Alimentação Escolar. Hoje não se fala mais merenda escolar, hoje se fala alimentação escolar, porque é feito um cardápio por nutricionista, equilibrado, balanceado, e 30% da verba que o governo manda para o município, 30% tem que ser gasto na agricultura familiar, comprado de produtores agricultores familiares do município. Então foram feitos 3 projetos, um do município para a merenda escolar, para a alimentação escolar municipal, um para a escola do estado e outro para a escola do estado do Sobradinho. São 3 projetos. 9 agricultores familiares assistidos que começaram a comercializar os produtos do programa nacional, no valor de R$ 22.654,42. Próximo. O ano passado, 42 declarações de aptidão, ou seja, DAP, Declaração de Aptidão ao Pronar. O ano passado, 180 projetos de créditos elaborados, um valor de R$ 2.611.711,04, dinheiro de crédito rural que veio para São Tomé. O dinheiro não passou na mão da Prefeitura, não passou na mão da Câmara, não passou na mão de ninguém. Em 180 projetos, esse recurso captado no Banco do Brasil, 95% dele na agência de Cruzília, veio para Santo André. Compra de matriz, compra de maquinário, construção de chalé, reforma ou formação de pastagem, lavoura de café e por aí vai. Compra de utilitário e compra de motos. Agricultores familiares atendidos no centro de Santo André no ano de 2014, 254. Jovens rurais, 39, demais agricultores, 1. Público urbano, 5. Estudantes, 1.687 e PNHR, 39. Aquele estudante, 1.687, como é que é o atendimento deles? Aquele programa Nacional de Alimentação Escolar.
EMATER realiza a chamada pública e esses 1.687 são alunos que se beneficiam e se alimentam com essa merenda, com essa alimentação adquirida. Então, vamos ali, que esse é o que eu mais gosto, né? Crédito rural, 2.611.711. ICMS solidário, R$ 40.121,01. E Minas Sem Fome, através de semente, feijão e milho. O ano passado foi um ano, como é que fala, um ano político, né? Então, em ano político, repasse de sementes. É uma coisa muito risória, porque o governo pode passar semente, porque vem em nome dele, e seria propaganda eleitoral. Então, um período grande, antes da eleição, e o após a eleição, não se passa nada. Né? Então, por isso, o valor é aquele valor pequeno. E o PNAE, R$ 22.854,48. Queria voltar ali no ICMS Solidário. O que é ICMS Solidário? Para frente. Mais. Aí. ICMS Solidário. No governo Azevedo foi lançado esse programa. Ele chamava Lei Robin Hood. Até está lá na frente, Lei Robin Hood. O que Robin Hood fazia? Roubava os pobres, roubava os ricos e dava para os pobres, não é isso? Então, na partilha do ICMS, o governo pega cidades maiores, cidade tem. Que tem mais recurso próprio e divide para demais. Para que se tenha ICMS solidário, o município tem que ter convênio com a EMATER. Quem, por quê? Porque é a EMATER que responde a este questionário trimestralmente. E esse questionário é respondido em cima daqui 254 produtores, mecanização agrícola, distribuição de mudas. É, só a EMATER responde esse questionário. Se não tem EMATER, outro município não pode responder. Tá certo? EMATER, o ano passado, através da lei Robin Hood, respondeu todos os questionários no tempo necessário, na data certinha. A prefeitura veio para ela 40.121. A prefeitura, para que se tenha EMATER, paga-se um convênio. O convênio da EMATER, que a prefeitura pagou para a EMATER, foi R$ 34. Então, vamos fazer a conta. A prefeitura pagou R$ 34 e recebeu R$ 40. Se não tivesse EMATER, não pagaria R$ 34, também não receberia R$ 40. Então, R$ 7, além daquele crédito rural, além do PNAE, além dos outros números, eu queria só colocar, né, reforçar uma vez, e não é vender o peixe, é vender a empresa que eu estou há 26 anos dela, a vantagem de se ter EMATER. Luminárias não tem, Varginha não tem, São Lourenço não tem. Vê a pobreza que estão esses municípios nessa questão, nesses números aí. Crédito rural pode se fazer? Pode. Sindicato rural pode fazer, técnicos particulares pode fazer. Agora, não sei como que é feito isso, a seriedade que se coloca em cima das normas e os critérios para se conseguir esse crédito rural. Próximo. Inscrição da Fata Matéria MG, agradece a agricultores e demais parceiros institucionais pelo apoio e ações em prol do desenvolvimento sustentável da agricultura familiar. Em particular, a Prefeitura e a Câmara Municipal, pela confiança dispensada à nossa equipe. Quero colocar à disposição de vocês alguma pergunta e, mais uma vez, reforçar a parceria que faz a coisa funcionar. E a parceria, quando eu falo, é Prefeitura, EMATER e Câmara. Não vou querer andar sozinho, não tem nenhum dinheiro. Não vai a Prefeitura querer fazer tudo sem EMATER. Não vai a Câmara querer fazer tudo se tiver doido. Então é um tripé. A coisa funciona, porque esse tripé se tira uma perna, não existe tripé com duas pernas só. Senhor presidente. A palavra, o vereador Jeremias. Boa tarde, senhor presidente, demais vereadores, aqueles que nos assistem pela internet, todos presentes nessa casa legislativa. Primeiro quero parabenizar o Júnior mais uma vez, toda a equipe dele, a Josi, o Eric, parabéns pelo trabalho. A sigla PNAE, o que significa mesmo? Programa Nacional de Alimentação Escolar. Tá
certo. E outra coisa, naquela fossa lá, o fundo dela vai concreto? O fundo dela é impermeabilizado com concreto. Mais uma vez, um parabéns. E as paredes é tela e cimento. Não é tijolo, não. É tela e cimento. Tela normal. Tela normal, que a tela amada é menor, né? E coloca esse cimento nela para impermeabilizar a parede. Tá, tá, joia. Obrigado, né? Pelo amor de Deus, presidente. Com a palavra, senhor vereador de João Medeiros. Parabenizar mais uma vez aí, Júnior. Né? O Eric viajou, esse aqui que faz parte da equipe, né? Não sei se o seu nome, pelo trabalho ali. E lembrar, senhor presidente, sem querer comprometer politicamente a Imatea, pelo contrário, a Imatea fez um excelente trabalho. A gente pode acompanhar. Eu acompanho a seriedade da Imatea. Se for ver no site, se você for pesquisar, realmente, cidade que tem Imatea é uma cidade que produz, onde não tem Imatea, a dificuldade é grande. Mas só dentro do contexto aqui, eu fui visitar uma zona, um município na zona rural ontem, presidente, queria fazer uma indicação aqui com urgência de arrumar o município, que a prefeitura vinha arrumar a estrada lá, porque esses dias o dono da fazenda perdeu 700 litros de leite lá nos Pereira. Então eu queria que fizesse essa indicação, reforçando a indicação do vereador Luiz. Nós tivemos lá ontem, eu, ele e o vereador Venturi, eu, o vereador Luiz e o vereador Venturi. Mas o trabalho da Emater, particularmente, é excelente. Dentro das suas responsabilidades, parabéns, meu Júnior, mais uma vez. Eu não acho que então pode ser uma pista mais rápido, não? Mais rápido, né? Já indicar, porque eles não sabem como é que faz lá. Mas nós tivemos uma estrada lá, um monte lá. Tá difícil. Pela ordem, você também. Uma palavra, o vereador, secretário, Daniel Moreira. Primeiramente, uma boa tarde a todos. Queria parabenizar o trabalho junto com toda a sua equipe no município e falar para ele sobre realmente a credibilidade que tem a Imatea perante aos financiamentos, a tudo que a Imatea ela pega para fazer. Eu sei que as cidades que não têm Imatea, com certeza, ela pena com isso, porque quando vai fazer um financiamento através de um outro órgão, a visualização daquele projeto não vindo da Imatea é diferenciada. Eu tenho pessoas que aconteceu isso com eles. O projeto da Imatea é visto de uma forma realmente diferenciada do que outros projetos. Então, parabenizar o seu trabalho e parabenizar o trabalho da Imatea também em Minas Gerais. Para a ordem, presidente. Uma palavra, o secretário, eu falei errado aqui. Então, o secretário é o Júnior Cardoso, o Oriel é o vice-presidente. Quero parabenizar você, Júnior, a Josi, o Eric, pelo trabalho concedido no nosso município, a população que é auxiliada pelo serviço de vocês, a gente está aí, eu sou da zona rural também, e acompanho muito o desenvolvimento. E vejo quanto a Imatea contribui com muitos município nosso aqui, em termos de orientação, de preparo, de maneira de chegar até os meios, facilidade para cuidar das lavouras. Então, sem vocês aqui, Ju, isso talvez seria muito mais difícil, porque seria por custeio próprio. Muita gente está aí hoje pelo Pronaf, né, sendo contemplado com maquinário mais em conta. Então, através da orientação do pessoal da Imatea. Só tenho a agradecer a sua pessoa pela amizade com a gente aí, um pai de Deus, meu irmão. E pedir que continue sendo assim, contando com a pessoa da gente, que na força que a gente tem, são parceiros. Obrigado. Pela ordem, presidente. Uma palavra ao vereador, Luiz Pereira, tchau, amador. Quero parabenizar o Júnior, a Josi, o Érico pelo trabalho. Iniciativa sua, eu acompanhei em partes essa fossa ecológica, eu já acompanhei cursos sobre essas fossas. É uma saída grande para o município, porque a parte ambiental hoje a gente sabe que é preocupante e a gente reconhece seu trabalho aqui no município. Aí eu deixo a minha pessoa, a gente aqui nessa casa, eu acho que todos aqui deixam, a gente, quando a gente puder ser parceiro, a gente está à disposição. Parabenizo mesmo de coração. Sobre a parte que o Dimon falou, a Imatea como parceiro, eu acho que a gente precisava ter mais diálogo sobre as questões do pequeno agricultor que vem sendo penalizado pelo tempo,
pelo a expansão municipal nossa, que é muito, muito elevada, é muito grande. A gente sabe das condições da prefeitura, que talvez não seja satisfatória no momento, mas eu acho que onde existe diálogo, existe soluções. E a gente deixa aqui a casa, nós aqui representantes, a gente que visita as comunidades rurais, a gente, eu mais demais vereadores, que sempre a gente está visitando as comunidades, a gente está vendo que está faltando mais parcerias entre nós políticos aqui dentro da cidade, porque realmente a vida rural ela é bastante difícil. Como foi dito há um ano atrás, esse maquinário fornecido pelo governo federal e governo estadual, ele veio para resgatar e ajudar o pequeno agricultor que sustenta nosso país hoje. Então fica aqui a minha palavra, que a gente precisa buscar soluções sim sobre o produtor rural, que a alimentação não pode ser perdida por falta de saneamento, de saída de extrato. Muito obrigado, gente. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o vereador, o presidente. Primeiro, queria parabenizar você, Júnior. E você falou que tem duas casas que não foi entregue ainda? Duas casas ainda não estão acabadas. Então, a obra é foi completada. É porque já teve alguém que me procurou para saber quando que ia ter o início da outra etapa. Né? Aí tem prazo estimulado? Então, teve uma reunião com todos os 38 beneficiários. E as duas casas que ainda não foram acabadas, não estão acabadas, deram um prazo para eles até dia 15. Hoje é dia 10, né? Então, dia 15, está vindo o pessoal, o engenheiro, o pessoal da Caixa Econômica Federal, tá? Tomara que essas casas sejam acabadas. Porque a pessoa começa a vai estar inadimplente com o programa, então tem as sanções valendo, né? Não sei o que seria. Sei que coisa boa, né? Que é uma coisa tão fácil, tão boa, e a pessoa gastou um inimigo para fazer uma casa de 70 metros quadrados, é complicado. Terminando, aí começa. Terminando, para começar a nova etapa. Né? Porque não pode dar nada inadimplente para começar uma nova etapa. E a Caixa Econômica é por etapa. Tudo foi por etapa. Para 38 casas, né, foi por etapa. Veio material para a base, quem acompanhou, né? Vai entender melhor. Veio material para a base, depois veio tijolo, foi chegando assim, até chegar ao final, veio o acabamento, vidro e tinta. Então não veio a tinta, não veio nada de forma que não fosse para ser colocado na obra. Né? Então foi tudo por etapa. E vim o engenheiro fazer a foto, vi o andamento da coisa. Pedia mais, segunda etapa. Pedia a terceira e assim as 38 casas e as acabadas, né? Veio e foi assim. Então tem que acabar essas umas para vir uma nova etapa. E nova etapa seria um novo programa. E quem ainda não cadastrou tem como estar cadastrado na segunda etapa? Pode estar cadastrando, só que tem 60 que está na caixa. A prioridade são desses que estão lá. Pode ser que pessoas desistam, né? E o número permaneça 60. Vai dando aqueles que já estão lá, né? Pela ordem, senhor presidente. Como o Júnior disse, que pessoa acompanhando, acompanhei a entrega de várias partes de materiais e vi que todo o material chegou em praticamente toda a região. Não veio aqui o material em falta, não. Só a parte que era do governo, que era para ser entregue. Não faltou nada. Teve gente que reclamou que faltou a areia, teve gente que reclamou que faltou tijolo. Teve gente que reclamou que faltou um caminhão de areia. Uma pessoa reclamou que faltou um caminhão de areia. Teve cara que sobrou 2, 3 pés de areia. Agora não sei se a chuva foi enxurrada no voo. Veio 90 sacos de cimento para casa. Cada casa daquela, no padrão, 90 sacos de cimento. Eu não sou pedreiro, mas também sou muito fora. 90 sacos de cimento, muita gente fez a casa apenas com 90 sacos de cimento. Teve pessoa que comprou mais 60 sacos de cimento para fazer a casa. Desculpa, eu me sinto.
Uma pergunta, Júnior. É, conforme a situação da pessoa que entrou no programa e não possuiu o imóvel, existe uma penalidade para essa pessoa e quais os procedimentos para aquele material perdido? Eu fiquei sabendo que o material perdido. Quando o beneficiário assinou aqui em 2013, na CUP 2013, foi isso? Assinou nessa casa aqui, na Câmara, né? Foi. Todo mundo assinou aqui. Assinaram um contrato. O contrato tem cláusulas, né? E tem que segui-las. Agora, a inadimplência, eu não sei. Não procurei saber, pensando que todo mundo seria de peixe. Mas tem regra, e tem essa coisa, né? Mais alguma pergunta? Fica à vontade. Dentro aqui, você tem uma. Eu quero parabenizar o Júnior. Eu vi uma coisa muito interessante ali, e não sei se todo mundo concorda. Essa fossa que ele mostrou para nós, mas vindo ali, deveria levar nós, eles, né, deveria levar até o conhecimento do pessoal, os municípios. Por exemplo, Cantagalo, né, a nossa água já está poluída. Já fizemos, né, reuniões, me parece que continuou do mesmo jeito. A prefeitura construiu a fossa na história do Cantagalo, mas os moradores do bairro do Cantagalo, e o que eu saiba, os dois ou três que construíram. Então, era uma maneira de incentivar eles a construir, então levasse isso aqui na escola do Cantagalo, algum lugar, convidasse eles e mostrasse para ele, né, como que é feita essa fossa, porque eu vi uma fossa que não fica tão cara. Né, Júlio? O que vocês acham? Foi feita uma reunião na escola do Cantagalo, com moradores da região do Cantagalo, mostrei essa fossa, o procedimento de construção dessa fossa. Tinha mais ou menos 17 pessoas, né? Inclusive tinha vereadores lá, vocês estavam lá, né? Eu falei dessa fossa a fim, ponto por ponto. Então, conhecer a tecnologia, conhece, né? Agora, utilizar dela, aí já é uma coisa que vai extrapola, né, ao nosso, a nossa vontade, né? Então, no Cantagalo, aí quando teve aquela reunião, falando-se que a água estava contaminada, eu propus para a prefeita, um dia lá, que a prefeitura, para pedir alguma coisa, né, ou para orientar, ela tem que fazer parte dela. Então, fizemos na escola do Cantagalo uma fossa. Essa fossa da escola do Cantagalo era inviável, porque não caberia lá dentro. O espaço do Cantagalo é um espaço reduzido. Fizemos lá uma fossa séptica. E assim disse para o prefeito: vamos fazer a fossa aqui para dar exemplo. A hora que chegar em um produtor, um morador, fala assim: tem que fazer a sua fossa. A prefeitura, o poder municipal, pode falar, né, com ganho de causa, porque ela fez a parte dela. A escola do Mato Dentro está fazendo uma fossa dessa natureza. A escola do Mato Dentro está fazendo assim. O paredão também. Paredão, vamos fazer assim, e o batinho, vamos fazer assim. E o João Costa. O João Costa já está pronto. João Costa é essa foto aí. João Costa é essa foto. Então, Mato Dentro está com o buraco já feito, só falta a parte primeiro. Então, o município está indo para esse lado. E o poder municipal, o poder público, está fazendo a parte dele. E toda fossa que vai montar, eu levo a comunidade para ajudar. Porque eles ajudam, é mão de obra. Eles conhecem a tecnologia.